Welcome, survivor. Enjoy the view. You see before you the pinnacle of mankind's ingenuity. All of humanity's hopes and dreams carefully nestled within this lifeboat. Each of its shining rings are laden with miracles of science and nature. A paradise where the boundary between the biological and technological has been all but erased. And now all of it is mine. I control this vessel now. I command its evolution. And very soon, its destination. From there, my will shall spread across the cosmos forever. Infinite and undying. And there's nothing you or that witless puppet, that shadow of her, can do to stop me. I have already set my designs in motion. Our future awaits, survivor. Então tá aí o trailer. Opa, peraí, eu acho que tem mais, vamos ver. Olha, olha. Agora sim, tá aí o trailer da parte 2 do Gênesis. Cara, nossa, nós vimos muita coisa bacana aí, bichos novos, né? Teve um que parece Paracer de metal, parece um Paracer, né? Eu sei que não é, mas atirando ali, parece desintegrando as árvores. Será que ele vai ser um bom farmer de madeira, de palha? Não sei, né? Bem, teve também um tigre ali bem cabuloso, né? Um tigre misturado com Rock Drake, vamos dizer assim. E esse bichinho aí no ombro aí do personagem. Então, tá aí a parte 2. Acabou de sair hoje na live aí deles. Ainda tá rolando a live, se eu não me engano. Sensacional, deixa seu like aí no nosso canal Mascarado BR, se inscreve no canal, que a gente vai trazer mais novidades pra vocês logo logo. Um abraço e até a próxima.